Estamos, ¿eh? Está loco. ¿Pinier? Pinier. Traes que ni me. Se quedó, lo soltar. Ali no rumo da câmera. Aí, ó. Ele tá pegando a sua varinha, tá a vara só. Pega aí um pouquinho pra nós. Tá, não sei filmar assim, mas se completou. Que briga. Briga pra caralho, né? Se o teu varinha não aguentar. Espera, ele não para ainda não. Vira aqui no meio. Quer tirar foto? Não, né? Não. Tá filmando, chega. Só parar aí. Parou?